Olha o lançamento para o Nino. Linda bola para ele. Seu goleiro vai marcar. Pro gol, pro gol! Gol! Do Grêmio Esporte Bola! Nino! O atacante artilheiro mete para o fundo da rede. É a jogada que começa aqui no ataque do 7 de setembro. A tentativa de passe do Rafael Jarowski. A bola bate em cima da marcação. E aí o lançamento perfeito do Jefferson encontrou a saga da equipe do 7 de setembro jogando em linha. O Lino saiu na frente e acabou parando de cara para o goleiro, metendo para o fundo da rede com extrema capacidade e categoria. Está empolado o jogo. A 3 minutos de futebol desse segundo tempo. Tem 1-7-1 também para o Grêmio Esporte Morona. Exato, o Nino escapou sozinho. A defensiva do 7 se passou da bola e o Nino Rafael Jarowski que vem para o levantamento. Olha ali, subiu, passou por todo mundo. A bola está entrando. Gol do 7 de setembro. No levantamento do Rafael Jarowski. Olha, não sei, por último, pegou em quem essa bola, mas morreu no fundo da rede, né, sem pretensão nenhuma. Essa bola que subiu, o Romário subiu no primeiro poste, mas passou por ele e pega em alguém. Me parece ali no jogador que é invento, o próprio Mainardi, o gol acaba entrando. E a gol bola contra. Gol contra, então, por parte da equipe do Grêmio Esportivo Aurora, mas o 7 de setembro volta a estar na frente. Isso há 30 minutos e meio de futebol agora. Tem dois, o 7 de setembro volta...